Oi, gente, vamos começar esse vídeo hoje diferente, tá? Olha só. Esse daqui, tô pisando aqui, é meu tapete feito no saco plástico. Tem muita gente que fica com dúvida. Gélia, o saco plástico escorrega? Então, hoje eu tava vendo um vídeo da Nalva falando sobre o TNT. Aí eu fui falei assim: por que não fazer um vídeo igual a Nalva estava fazendo, explicando sobre o TNT? Porque tem muita gente que fica lá: ah, mas o saco escorrega, o saco escorrega. Gente, olha só, vou mostrar pra vocês. Esse aqui é feito no saco, ó. Saco, ó lá. E ele não é aquele saco bombom mesmo. Aqui, ó. Gente, ó. Tô pisando, ó. Não se move do lugar, tá? Porque eu sempre deixo bem claro nos meus vídeos pra você fazer um antes de vocês fazer. Esse aqui, ó lá, já é um saco melhorzinho, ó lá. Entendeu? Pode vir escorregar sim. Então, pode vir. Esse também, ó lá. Esse que eu vou mostrar aqui, que depois eu venho, ó lá. Esse aqui é minha flor grande, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Olha. Minhas flores, a flor grande, ó. Ó lá. Esse, gente, é o TNT 80. Esse aqui, ó lá. Também, ó. Não tá, ó lá. Não tá, ó. Entendeu? É porque eu não tô conseguindo, gente, gravar, que eu tô sozinha. Ó lá. Essa folha aqui, gente, essa aqui, ó, é TNT. Olha, tá até sujo, ó lá. TNT. E quando chove, entra aqui, ó. Olha só, gente. Ó lá. Tá bem seguro, ó lá. Não tá escorregando. Olha, então, ó lá, os sacos também, ó lá. Ó, aqui, ó, saco e saco. Ó lá, gente. Então, gente, isso aqui é pra vocês verem, ó. Isso aqui é o, ó lá. É um TNT fino, que eu acho que é o 80. Não me lembro agora, ó lá. Tá? Então, ó. Também não escorrega. Tá? Então, olha só, gente. Ai, tô tampando a visão. Ai, peraí, gente, tô tampando. Então, olha, pra vocês verem, gente, que tem muita gente que fica me perguntando: Shelly, vai escorregar? Porque eu tenho medo de começar a fazer e ele começar a escorregar, gente. Eu tô sempre explicando no meu vídeo que vocês, antes de fazer, vocês verem um, pra ver se realmente ele vai escorregar ou não. Vou colocar outro aqui. Gente, não olha a minha bagunça aqui, tá? Porque isso aqui é minha área. Eu vou colocar aquele da flor. Ah, vou tirar minha flor grande, né? Vou colocar esse aqui, ó lá. Também. Olha. Espera só um instantinho, gente. Olha lá. Vou tirar. Aqui tem água. Porque eu botei roupa aqui pendurada, que isso aqui é minha área de colocar roupa. Olha lá. Entendeu? Aqui, ó. Tem água ali, que acho que não dá pra vocês verem, porque é onde a roupa tá aqui pingando, a roupa do meu marido. Olha lá. Também, gente, ó. Possa vir acontecer, gente. Eu não tô dizendo que é seguro isso, mas eu só tô falando pra vocês que tem muitas meninas aí que tá querendo começar a fazer tapete e fica em dúvida, não tem material pra comprar, não tem pra comprar o TNT, pra comprar um jeans ou tecido de algodão. Então, gente, é isso. Então, eu vim mostrar pra vocês o que o que eu uso, e graças a Deus eu tenho, tá? Vou mostrar pra vocês, gente, só uma ideia. Isso aqui tudo é pronta entrega, gente. Olha lá. Jogo de cozinha. Isso aqui tudo é pronta entrega, tá? Gente, então era isso que eu queria vir mostrar. Olha lá. Isso aqui, ó. Tá? Então era isso que eu queria vir mostrar pra vocês fazerem um aí, começar. Olha só, vou mostrar pra vocês, gente, o saco. Esse aqui é o melhor saco que tem. Ah, olha. Esse aqui, gente, eu comprei. Eu paguei R$1,50 nesse saco aqui. Aí aqui eu lavo. Vou até mostrar pra vocês não dizer. Olha lá, gente. A camisa tá pingando aqui, ó. Lavei o saco, tá aqui, ó. Pra vocês não dizer. Olha lá, agora tá pingando. Gente, ali foi um fogareiro que a gente inventou, tá? Olha, isso aqui. Isso aqui é a minha área onde tá sujeira. Então, gente,
Esse saco aqui eu acho que é o melhor saco, né? Porque a Mônica me dava, né? Minha vizinha, que é uma inscrita minha, ela me doava saco. Eu doava retalho, ela me doava saco. Então, o melhor saco que tem é esse aqui, ó. Bem grosso esse saco aqui. Eu já vi, acho que a Valéria da Hora usando. Elane Nunes também usando também. Então, olha, esse aqui também, menino, vocês podem aproveitar como no mercado agora. Vocês podem aproveitar e fazer bolsas também. Tá? Que outro dia até estava falando com a Alice Mescolto, né? Que tem um canal aqui, que eu ia fazer bolsa também, mas aí vocês já sabem. Então, é isso que eu vim mostrar pra vocês, gente. Então, olha, vou deixar o link dos canais das meninas aí que tá, a gente tá apoiando, elas estão apoiando a gente, tá? Corre lá, se inscreve no canal delas também. Ela tem ideia minha, ideia de vocês, junta com a delas, tá? Eu vou deixar aqui embaixo, tá? Só vocês acessar aí e correr lá. E assistir os vídeos delas também, compartilhar também com as amigas, tá? Então, eu vou deixar o link, tá? E compartilhe pra vocês aí, gente. Experimenta fazer, tá? É uma renda extra. Isso pra mim foi minha renda extra aí durante 2 anos e meio, meu marido desempregado, tá? Foi onde foi feito trabalho, assim, de retalho, com meus crochê, que vocês sabem que eu amo fazer crochê. Então, foi com isso, graças a Deus, que eu consegui dar a volta por cima. E graças a Deus, Deus não deixou faltar nada aqui, ó, gente. Aí eu desço aqui. Olha lá, gente. Aí desço aqui. Olha lá, isso aqui eu moro em cima, ó. Eu subo esse aqui tudo com saco de retalho, gente. Quando meu marido não tá em casa, ó. Subo isso aqui tudinho. Olha pra lá, ó. Esse aqui é onde eu moro, gente. Olha lá. Tá? Olha. Tá? Então, é aqui que eu moro. Então, gente, eu espero que deu pra vocês entenderem aí e até o próximo vídeo.